Olá a todos, sou a One Ring e estou aqui com o Tochas para saber um bocadinho mais sobre esta entrada nos GTZ tão abrupta e tão no final da split. Entusiasmado por voltar ao competitivo de League of Legends? Sim, e das melhores coisas também. Então, eu queria começar por falar um bocadinho sobre o que é para ti. Tu estás de volta depois desta split de pausa. Depois de um Intercup, não tinha intenções de continuar a jogar. Aquela é por um jogador vai ter comigo no final de dezembro. Confessão, mas fazer tryouts para o EGN, mas acabei também fazer para os GTZ e para outra equipa. Acabei por não terminar em nenhuma, tanto por razões pessoais, tanto por. Enfim, não fui escolhido. Uhum. Então, depois disso, não tinha intenções de continuar a jogar. Os GTZ, depois, a meio deste split, vieram falar comigo. Mais que uma vez, não foi? Foi um pouco difícil, mas depois acaba por me convencer a voltar a jogar e aqui estou. E tu estás com vontade de voltar? Eu quero muito ganhar. É justo. Agora. Os GTZ, estamos a entrar para playoffs e tu estás a entrar na equipa, ou seja, uhum. Eu quero começar por falar um bocadinho desta entrada. Se calhar vais entrar já para estes playoffs sem muito tempo com a equipa, sem muito tempo para treinar, sem muito tempo para ganharem essa sinergia, que normalmente é uma coisa que se vai ganhando ao longo do split. Como é que é para ti inserir-te nesta equipa e estás agora então a jogar com eles? Realmente eu acho que também é a maior dificuldade. Mas mesmo assim, o Bicastão é um jogador que já conhecia, também é um jogador muito focal, acho que temos uma boa sinergia. Acho que também eu sou mais ou menos o jogador que mais ou menos faltava no enquadramento dos GTZ. Porquê? O Bicastão é um jogador muito focal, é muito conhecido de jogadores que deem a follow-up naquilo que ele faz. Então a sinergia de jungle support está lá? Sim, o ADC é um jogador que eu conhecia pela solo queue, já tem alguma experiência na European Masters, também é novo, também tem potencial. Também é cedo, mas é. Acho que as peças estão-se começar a juntar. Estamos em playoffs, mas é cedo. Para mim, sim. Eu sei, estou a brincar. É a tua primeira vez em playoffs. Qual é que tu achas também que vai ser a maior dificuldade em entrar para séries à melhor de 5 e em tentar alcançar aquilo que tu queres, que é esta vitória? Lá está, é a experiência, digo eu. Lá está, também não sei muito bem o que... Como controlar, diria eu, nas best of fives, como reagir às situações. Pois é, porque depois não é só uma questão de League of Legends em si, de Champion Pools e de adaptar drafts, é também um mental, porque se tu começas perdes, pode ser difícil dar a volta, ou se ganhas, ficas com a confiança. Portanto, tu nisso achas que vocês, enquanto equipa, enquanto GTZ, têm uma estrutura sólida para conseguirem apoiar-se uns aos outros nesses momentos? Sim, acho que os jogadores são carismáticos, suportam-se uns aos outros, mas pelo que eu já vi, são jogadores 5 estrelas e eu acredito que nos obstáculos vamos encontrar, não é isso que vai nos impedir de passar. Ok, então a expectativa vai ser ganhar esta Summer Split, primeira vez em playoffs, no fim da split, e é para ganhar tudo, chegar à final e ganhar. Primeiro final, depois... Ok. Desejo-te então a ti e aos GTZ uma boa sorte, bom trabalho para estes playoffs, mal posso esperar para vos ver a jogar e muito obrigada. Obrigado. Por esta entrevista. Obrigado.